Lembra, nunca tinha usado. Meu cabelo tá cheio de nó. Mas então... você desembaraça aí, desembaraça. E aí, gente, tá bom assim? Tá ótimo. Ai, tá linda. Não sei, será que não tá muito grande assim? Ai, relaxa, Kel, tá bom. É, relaxa. Dani, vai, vamos começar essa escova, hein? Ó, tá embaraçado, tô avisando. Tem culpa, Bia. É, mas se machucar, a culpa não é minha. Dá o secador. Meu, olha esse cheiro. Bia! Ixi. Você queimou o secador, Bia? Eu queimei, juro, eu só liguei. Você queimou o secador, Bia? Vem aqui. O que foi, gente? Não... A Bia queimou o secador. Não queimei o secador, só liguei, Raquel. Queimou sim. Não queimei, que droga. Olha aqui. Ai, meu, deve estar nos 220, não. A gente dá um jeito. Ah, não, sem escova não vou pra festa, gente. Bate. Dani, calma. Olha meu cabelo. O que é isso, cabelo? A gente prende. Tá horrível. Prender, Bia! Olha isso! Tá doida! Tá ponta! Prende. Prende! Não, gente, tem... não vou. Gente, eu não vou pra fazer escova. Tem que fazer escova, gente. Vou lá com meus amigos. Falou. Aí, bonitão. Vai lá, a gente que tem crocodilo? Não, meu, porque vocês sabem que tem crocodilo e mesmo assim entram, sabe? Ah, é bizarro, Raquel. Nada a ver. Gente, lembra de mais um. Aquele que tava fantasiado do Shrek, lembra? Nossa, na festa, que ridículo. Ele falava assim, quer ser a Fiona? Tá sendo lindo. Segundo ele. Ah, ainda bem que eu esqueci, ainda bem que eu esqueci, creio. Gente, para tudo, então você passou dos 40. 44. Aê, vai. E você? Ó, oh, já tô nos 21, tô chegando lá, 21. Vai. 21! É nóis, Bia. Ai, meu, putz, eu tô muito atrás. É, só 3 é muito pouco, né, Raquel? Ai, meu, 4 com o Edu. Mas você não contou direito o que aconteceu. Foi bom? Ah, meu, sei lá, sabe, ele... Sei lá, sabe quando baba muito, mas... E aê! Olha aí, chega aí, ó. Olha as 3 graças que eu falei pra vocês, ó. Sem graça, desgraça e nem de graça. Nossa, porcentinha! Rodrigo, sai daqui, meu. Que estresse, calma. Relaxa, fica de boa. Tá bravinha já? Tô. Você acorda assim, dorme assim, você é muito chato. Ah, meu, vai se fuder, sai daqui. Essa almofada aí. Escondendo o que essa almofada aí? Não te interessa. A perna magrela?
Olha ela que é minha irmã que eu falei, que coloca uma calça por cima da outra. Olha, tá como um pano, Felipe. Sai do meu quarto, Rodrigo. Sai do meu quarto. Sai do meu quarto, Rodrigo. Sai do meu quarto. Sai do meu quarto, Rodrigo. Sai do meu quarto. Olha que bravo. Não, sai, não. Sai do meu quarto. Não. Sai do meu quarto. Não. Sai. Não, tá bom. Rodrigo, sai. Tá bom. Rodrigo. Tá bom, eu vou sair. Sai. Eu vou sair. Então sai. Vou sair, calma. Sai. Tá bom. Dá minha meia. Tira a meia do peitinho, vai. Rodrigo, sai do meu quarto. Sai, Rodrigo. Tira a meia do peitinho. Sai. Pega a meia, pega a meia. Tá conseguindo, Raquel? Uhum. Ah, ó, é o seguinte, não precisa esticar todo o joelho, tá? Tá sentindo o quadríceps trabalhar? É isso aí, região S. É que você é bem idiota em falar aquilo com seus amigos. Rodrigo! Moleque, eu tô falando com você. Eu falei a verdade, meu. Você falou a verdade? Ah, é? Você falou a verdade? Então também vou falar a verdade. Vou falar que seu pinto é menor que meu batom, tá? Ah, é? Desse tamaninho. É? Pinto pequeno. Seu batom deve ser assim, então, né? Para de ser idiota. Eu sei muito bem que seu pinto é pequeno, é, tá? Bem pequeno, é. Pequenininho assim, ó. Desse tamaninho. Pequenininho assim, ó. Idiota! Ai, otário! Já sei, então, vou falar pras suas amigas que você tem pinto pequeno. Já pensou você chegar nelas e falar que você tem pinto pequeno? Pra quem você vai falar isso? Já pensou? Pra quem você vai falar? Porque sim, porque eu vou falar. Não fala nada, não fala nada. Vou falar sim, não é pequeno, vou falar. Cala a boca, é claro que é pequeno, menino. Não é pequeno, pinto pequeno. Vou falar pra elas. É. Pior ainda, já pensou você chegar na Paulinha e falar que você tem pinto pequeno? Para que você já fala? Pensou? Pra quem você vai falar isso? Ela não ia gostar, sabe por quê? Porque ela não gosta de homem que tem pinto pequeno. Não mexe o saco, não mexe mais o saco. Sai, minha. Sai, sai! Ah, então você ficou irritadinho, né? Seu trouxa! Já pensou se eu falar pros seus amiguinhos que você lê revista de homem pelado? Já pensou? Eu vou falar isso! Ah, o meu irmão adora ver homem peladão! Já pensou? Hein? Fala, e é assim? Fala o quê? Fala o quê, menina? Fala o quê? Cala essa boca! Ai, para! Não vou falar! Cala a boca! Thank you.
Raquel, fecha o olho. Ai, meu Deus, cofre. Fecha o olho. Gente, olha essa sombra, que linda. Não, até melhor, Bia. Mais bonita. Tá. Ai, pronto. Olha que lindo. Deixa eu ver. Ai, tá linda. Tá lindo. Olha no espelho. Nossa, meu. Calma, me ajuda aqui. Vem. Nossa, nossa, olha. Nossa. E a foto? Vamos tirar a foto. Vamos tirar a foto. Cadê? Aqui, ó, mãe. Cadê? Vai. Poderosa. Solta aí. Vai, gente. Tô rindo, calma, tá linda. Ai, gente. Olha, tipo, olha pro, assim, olha pro lado. Vai ser a capa do álbum, é? É, peraí. Tira um monte, depois a gente vê. Vai, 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 vai tirando. Ai, vai, agora conta. As flores.